Parlamento Nasional sebolu ministra Saudi relaciona ho paciente oang no inang nebe mate ha fuen transfere husi maliana medile. Relaciona ho paciente nebe mate ha fuen hal transferencia husi hospital referencia maliana ma hospital nasional Giri Waladares. Representante povi ha Parlamento Nasional sebolu ministra Saudi ho di fo explicasa un klean kon bakaju refere. Tambah tuir deputado sira ke sta un serio nune ministeru kompetenti presija fo explica sa un detalio no investiga sa un klean nune kaju refere la bele akontese tan di futuro. I kona ba kestoen sa un en indian o hin hau prefere be si un refere ita halo debate de urgencia. Debate de urgencia la osi hanesa iha orden dudia babai mesi e priuro antes orden dudia keres. Tader keres. Mas nem hora se deite. Assunto específico. Guiar, ito pode ser lá e requerimento rumo a corna para debate urgência. Tamba interesse saúde pública. Tamba situação evidente de Tebes que precisa reta uma resposta rumo ao seu governo. Além de deputada Sira Mos preocupa com a stok aimoro que hospital Sira nebe menos no Mos haru kafali paciente Sira ba halo tratamento Saudi e clínica privada, mas que cada tinang governo alokan fatin orçamento ba área Saudi. Baseia ba fiscalização comissão efinian katak aimoro essencial de la iha. Tanto e hospital nacional Giri Waladares, hospital referral, centro Saudi, posto Saudi nela iha. Quando ita husu dia moras maioria ne saida, hotu-hotu resposta hanesan. Moras maioria ne numero um ne maka respiratorio is bot. Mai be salbu tamola iha. Ida ne problema bot ne be maka hasuru. Problema ida fali, senhora ministra Saudi, nia turla los emane be me experiencia bara ki iha sames. Nia tem que resolver condição ai moro ki iha Timor Leste. Mas nia la preocupa ida ne, nia ba preocupa fali, halo decreto lei ida sem iha consultação ka reunião iha a conselho diretiva e ministério Saudi, lore ba iha conselho ministro halo aprovação. E agora nia preocupa liu fali maka o insato muda médico sira iha ministério Saudi regime geral ba fali iha regime especial. Hospital Giri Waladares tem que haruka fila fali ba e demi siga sindra nita atau haruka para ilu odihei fulani daga semana ida rua tolu. Senhor ministro hare toki dene. Ita hotu tem que haru refleksan ka 20 anos de independência situasau ida hanesa ne de peselor tamba iha be demi siga sindra nita komendar nia se tem que selurasi. Nia hau iha bo evidências completas tamba iha veteran ida ne be enfermeiro mos baixa da que o hospital não acontece de né. Triste Tebes, se vai ir e continua Timor e continua Halo de Hanessa né. Então, a Constituição e Halo, também Halo, mas evita lá cumpre se ainda hacker que a Constituição da República de né. Enquanto tuir Constituição da República Democrática Timor-Leste, artigo 5 com a saúde, define se garante na fatin cidadão hotu nireto, ou de acesso à saúde. Adérito Ximenez, Jaime dos Santos, GMN.